Essa é a ponte para Jotunheim? Parece aquelas portas estranhas que vimos. Acho que o Mimir pode ajudar a gente. Se ele voltar à vida mesmo. Você se lembra do caminho para a casa da bruxa? Sim, a floresta com as folhas vermelhas, ao sul do lago. Eu sei onde ir. Tomara que ela tenha voltado de Alfheim e possa reviver o Mimir. Ele parecia legal, antes de você cortar a cabeça dele. Olha esse lugar. Deve ser um galho da árvore do mundo. Garoto, nada de desvios. Tá bom, tá, eu sei. Não acredito que o Baldur apareceu lá em casa. O deus Aesir, Baldur. E você lutou com ele e venceu. Sim. Um dos filhos de Odin, irmão do Thor. E agora ele tá atrás da gente com os sobrinhos dele? Por que isso tá acontecendo? Se revivermos a cabeça, você pode perguntar. Tá bom. Sabe, é meio bobo, mas eu esperava que a gente visse um gigante em algum lugar da montanha. Acho que eles saíram mesmo de Midgard, tirando a serpente. Deve ser o último da espécie. Você também é o último da sua espécie? Por isso você não fala de... Minha espécie? Tipo, sua família? Antes de mim e da mamãe. De onde você veio? Uma mãe? Um pai? Não é hora para isso. Sim, senhor. Brock! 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 Que é? É meu intervalo! Eu não fico enchendo sua paciência quando você tá coçando o saco. Deixa ele, garoto. Ai, ai. Vocês já estragaram a minha paz, então podem ficar aqui. Não temos fome. Ótimo! Eu não ofereci mesmo. Vi seu irmão de novo. Meus parabéns. E aposto que vocês deixaram ele ferrar o meu machado de novo. Vamos ver o estrago. O imbecil não ia entender de peso e equilíbrio, mesmo se estivessem enfiados na cara dele. Ele está se alimentando? Deve estar. Ótimo. Melhorou. O que mais vocês querem, hã? Às vezes o Sindri mergulha tanto no trabalho que nem se lembra de comer e beber. E quando lembra, cozinhar o rango é que ele não vai.
Acho que eu herdei todo o estômago da família. Além do cérebro. Tá com saudade. Quê? Daquele jumento? Até parece. É só que... Ei, dá licença. Tô tentando me concentrar. Já dei uma pausa da minha pausa. Acho que deu certo. Garoto, qual é o caminho de volta para a bruxa? Primeiro a gente precisa de um barco. Atreus, comigo! Você se lembra do caminho para a casa da bruxa? Por ali, atrás da grande estátua do Thor. Olha lá em cima. Para aqui. Hã? A água baixou. Quando a serpente subiu, é mesmo. Não!
que ela é muito poderosa. Mas você acha mesmo que a bruxa pode reviver uma cabeça? Ela parece competente no que faz. E não temos nada a perder. Se ela não conseguir, podemos ficar com a cabeça? Não. Mas você pode dar de comida aos peixes. Combinado. Saiu bem. Aposto que é por aqui. Serve só para decifrar as runas de Muspelheim. Também tem uma runa de viagem. Vamos visitar o Reino do Fogo? Um já foi. Tem muita coisa para ver aqui. Garoto. Outro
o mapa. Ótimo. Isso tá bem trancado. Tem outra regressada. Tô junto com você. Ei, acho que vi um daqueles vasos de areia lá em cima. Tipo assim, eu não sei como chegar lá. Pai, olha pra mim. Vi alguma coisa lá em cima. Atreus, siga. Desculpa, me distraí. Tá, é longe demais para pular. Vai ser divertido. Quase lá! Não dá pra pular com aquelas tábuas de madeira na frente. É isso mesmo. Outro daqueles vasos de areia. Tem runas diferentes escritas na lateral desse aqui. O que diz nelas? Outro enigma. Se não me alimentar, nos condenará. Se me alimentar demais, tudo se consumirá. A resposta deve estar por perto, como da outra. Consegui ver. Significa fogo. É claro. Uau.
Vá embora, Aesir. Acho que os deuses não são bem-vindos. Olha ele ali! Tomara que se lembre da gente. Garoto. Quem será que escreveu isso? Tudo bem, Charlie? A sua amiga bruxa tá aí? Que nome é esse? Foi ele que me contou. Pelo menos foi assim que soou na minha cabeça. Charlie. Eu cuido disso! Leia. Morte ao Rei dos Corvos, Senhor dos Enforcados. Aqui, garoto.
conheço essas runas. Vindr. Vento. Deve ser do vaso de areia lá embaixo. O que diz? Falcões, gaviões e pelicanos sobrevoam os oceanos. Ah, o vento. Vindo. Olha o que aconteceu. Pai, ela tá aqui. Como é bom te ver de novo. Sabia que tava viva. Olá. Você pode reviver uma cabeça? Eu acho que eu não entendi. Ei, onde conseguiu isso? As flechas. Passe pra mim, agora. Foram um presente. Obedeça, garoto. Essas flechas são perigosas, malignas. Se achar mais, precisa destruir, entendeu? Você entendeu? Diga! Eu entendi. Se achar alguma, vou destruir. É só isso. Perdão. Por favor, pode ficar com minhas flechas. Eu não preciso mais delas. Bom, o que tem a cabeça? Você faz ideia de quem é esse? Você o matou? Ele me pediu. Disse que você pode revivê-lo. Eu? Tem certeza de que ouviu direito? Por favor. Coloque-o na mesa. Hamela! Faz muito tempo que não pratico magia antiga. Segure. Vou dar uma olhada. Bom, felizmente não apodreceu muito e o cérebro ficou intacto. O corte foi bom. Cortar a cabeça logo dele? É melhor saber o que faz. Segure a cabeça embaixo da água e não solte. Sério. É o bastante. Deu certo. Deixe-me ver. Mimir, está ouvindo? Sim. Ótimo. Ah, oi, Freya. Há quanto tempo? Parece bem. Eu só fiz isso por eles. Na minha opinião, seria melhor se ficasse morto. Eu me curvaria se pudesse, Majestade. Perdão. Se eu soubesse que a tal bruxa era a própria Freya, jamais teria sugerido isso. Freya? A deusa Freya? Você não sabia? Desculpe. Quando souberem que Mimir está livre, Odin vai ficar furioso. Você é uma deusa? Sim, já fui líder dos Vanir. Não mais. Não achou importante me contar? Você tem certeza que vai me dar sermão por isso? Vamos embora. Mas... Agora.
De nada. Por que fez isso? Ela não é confiável. Só porque é uma deusa? Você não aprendeu nada, garoto. Mas ela ajudou tanto a gente. Ela mentiu. Tem gente que gosta de privacidade. É melhor não julgar, meu chapa. Quando eu precisar dos seus conselhos, cabeça, vou pedir. Tudo bem, me leve até o Templo de Tyr no Lago dos Nove. E eu levo vocês até Jotunheim. Conhecemos o templo. O que tem lá? Só o último gigante vivo de Midgard. Quem mais saberia o caminho? A Serpente do Mundo? Ei, você consegue falar com ela? Sim. Falo uma língua obscura, mais antiga até do que essas montanhas. Não sobrou ninguém em Midgard que fale. Tirando eu, é claro. É sério? É verdade. Pode não parecer muito. Mas Jormungandr adora bater um papo. Ei, Mimir, por que a Freya cuspiu na sua cara? Não. Fale de Baldur. Ele disse que nada o atinge. É, Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. É só um deus se gabando. Todos têm fraquezas. No caso dele, não. Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. Acabou de dizer isso, Mimir. Sério? Qual é a origem do poder dele? Se não me engano, envolvia... um feitiço? Mimir? Deve ter partes do meu cérebro ainda voltando. Só preciso de um tempo para acordar. Ele não tá muito normal. Cabeça, como vamos falar com a serpente? Tem uma trompa em uma plataforma no meio da ponte. Me leve até lá. Até que enfim, a trompa. Isso. Agora coloque a minha boca na trompa. Isso. Odin fez a estátua em homenagem a Thor, já que a Serpente do Mundo detesta aquele cara. Deve ter se cansado de olhar. Mas não dói? Bom, ele e o Thor passaram por umas coisas desagradáveis. Ou vão passar.
Acho que dar de cara com isso é pior do que engolir um monte de pedra maciça. Quer que eu pergunte? Não. Só quero saber de Jotunheim. Tá bom, me desejem sorte. Ainda leva o jeito. Ele lembra de mim. Ah, não. Não é assim. Ele entende a sua dor. Vai ajudar. Curioso. O quê? Oh, não precisa se preocupar. O que é isso? Ele vai levar a gente na direção certa. Escutem. Precisamos de duas coisas para ir à Terra dos Gigantes. Aprender a runa que libera a viagem para Jotunheim. Depois, esculpir a runa no portal especial. No pico onde vimos você pela primeira vez? Isso. Mas os gigantes, com sua grande sabedoria, garantiram que um cinzel comum não bastasse. Só a ponta de um cinzel mágico abre o portal. Por sorte, sei onde encontrar e não é longe. Ele pareceu meio irritado por um momento. Ah, aquilo. Ele entendeu que vocês eram amigos do Odin. Perdão, eu nunca tinha falado a língua antiga sobre. Ei, olha! A água baixou ainda mais. Dá pra ver mais torres e estátuas do reino. Tem até lugares novos pra explorar na praia. Onde está esse cinzel? Encontre um barco e podemos ir.